pouquinho sobre o poderoso carvão, tá? O Danovex. Que de hoje que eu fiz essa resenha de comprinha, mas eu tô usando aos poucos as coisas que eu comprei, porque eu tive que adiantar um monte de coisa, tá? Então vamos lá pra nossa resenha do poderoso carvão Danovex. E dessa vez eu gostei, tá? Não vou meter pau, não vou dizer que eu não gostei, não. Dessa vez eu gostei. Hidratou bastante os fios. Amei, eu senti uma nutrição muito boa nos fios. Ó o cabelo como tá sutil, né? Brilhoso. É isso. Hidratou bastante os fios, gostei. É, minhas pontas melhoraram bastante com esse carvão poderoso aí da Novex, tá? Carvão poderoso, poderoso carvão ativado. É, antipoluição, purificação, restauração e proteção. Aqui tem 1 quilo, como eu falei no vídeo de comprinhas. Eu comprei ele no atacadão por R$9,90, mas nas lojas de cosméticos... Ai, Límpio! Sai aqui! Coisa! Olha, eu vou lhe bater, viu? Sai aqui! Chato! Voltando ao assunto, na loja de cosméticos tá custando R$22, R$23, mas no atacadão aqui em Salvador eu comprei ele de R$9,00, certo? E o gato me atacou? Ninguém merece, não? Ai! Ative o seu encanto e provoque elogios. Poderoso carvão da Embeleze. Vou tentar ler alguma coisa dele aqui. É, antes que vocês te perguntem alguma coisa, será que é liberado? Aqui não me fala nada, mas tudo bem, tá? É, você sabia que os cabelos sofrem muito com danos causados pela poluição, opacidade, pouco crescimento, alteração da raiz, irritação do couro cabeludo? São apenas alguns dos males com os quais sofrem os nossos cabelos. Pensando nisso, a Embeleze criou creme de tratamento ultra profundo Novex Poderoso Carvão, que trata os fios, renova... Eu vou lhe bater! A aparência dos cabelos fragilizados ajuda a formar uma barreira contra a poluição e deixa você pronta pra curtir a vida e ainda mais linda e poderosa com o carvão. Você pode usar ele na lavada aí de 3 minutos no banho ou deixar 10 minutos. Além da hidratação e o gato tá querendo me morder, para, Límpio! Para, Límpio! Como é que grava assim? Coisa! Além da luz de 3 minutos, você pode deixar 10 minutos, que é o que eu faço. Eu deixo 10 minutinhos no cabelo, enxago, tá? E condiciono. E também tem shampoo e condicionador dessa linha. Eu, então, pensei que era um creme escuro, pelo nome do carvão. Mas não. Ele é um creme meio arrosado. Esse meu não tá tão consistente assim, não, que se eu virar ele cai. Ele é um creme meio arrosado, deixa eu mostrar pra vocês. Meio arrosado. E o cheiro é maravilhoso. Eu gostei muito, porque deixa um cheirinho ótimo nos fios. Logo, não sabe aquela hidratação que você sabe quando ela é boa? Quando ela desembaraça o cabelo, quando você está aplicando. E na hora de enxaguar, você já sente já o cabelo bem amoliente. Essa aqui, eu dei ponto. Gostei muito por esse fato, por ela ser bem amoliente, por desembaraçar o cabelo depois que você passa o shampoo, facilita bastante a vida, né? Maravilhosamente. É, alta consistência, rica em vitaminas, alta concentração e ótimo rendimento. Deixa eu ver se eles me falam aqui se só tem só o carvão. Qual é a composição? Não vejo. Não leio. Ele não fala. Então é isso, meus amores. Também aqui não me disse se é liberada, tá? Vou logo dizer a vocês. Não me fala se é liberada. Não tem nada aqui me dizendo se que ela é liberada, tá? Antes que você me pergunte. Então é isso, meus amores. Essa aqui é a resenha com o Límpio me mordendo, tá? Do poderoso carvão de antemão. Gostei bastante do resultado dos fios. Deu uma nutrição maravilhosa. Um brilho. Deixou o cabelo bem brilhoso, bem sutil. Meu cabelo hoje não quer cooperar. Bem brilhoso, ó, bem soltinho. E eu não uso finalizador nenhum. Óleo nenhum pra finalizar o cabelo. Eu uso. Tô doida com essa franja aqui, com essa louca. Eu não uso, tá? E tá aqui.
cabelos hidratados e lindos pra vocês, tá? Mais uma diquinha da Lili, poderoso carvão da Novex. Se você gostou do vídeo, se inscreva, ative o sininho pra que o YouTube lhe avise que tem vídeo da Lili toda semana. Dê like, tá? E até o próximo vídeo. Beijo, beijinho, fique com Deus, bye bye, que eu fui. Tchau.